falei uma perguntinha pra ele. Mbappé, vem cá. O que tu tá achando, assim, das voltas aulas? Como tá o comportamento da gente, né? Como ela já falou, nosso comportamento, o nosso comportamento, o comportamento dos professores com a gente, o que é que você tá achando? Eu tô achando legal as outras aulas. O comportamento tá